Mas B10 é carro B10 e carro B10 aqui na Casa das Máquinas, que além das motos mais incríveis, Alex, tem também o melhor seminovo. É isso mesmo, Fábio. Tá pensando em comprar um veículo seminovo com garantia, com procedência? É aqui na Casa das Máquinas. E não perca tempo indo em outro lugar, porque aqui na Casa das Máquinas você vai encontrar a melhor negociação de Joinville e região. Estou falando de qualidade, procedência, carros inspecionados, você só vai encontrar aqui na Casa das Máquinas. Muito bem, confere então a primeira super oferta. Aqui na Casa das Máquinas tem este Jetta R-Line 1.4, ele é um turbo 2019 por R$ 109.900. Agora, olha só este Voyage. 1.6 é um Comfortline. Este é o 2016 por R$ 39.900. Apenas R$ 39.900. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você esta Honda HR-V EXL 1.8. É 2017 o ano. Esta é câmbio automático, câmbio de 7 marchas. Bancos em couro é top por R$ 85.900. E Alex, além destas ofertas, tem muito mais aqui no pátio da loja. É isso mesmo, muitas ofertas. Tá procurando um carro baixo, esportivo? A Casa das Máquinas tem. Tá procurando um carro alto, uma SUV, confortável, com segurança? A Casa das Máquinas tem também. Você tá procurando um carro pro dia a dia, não quer investir muito? A gente tem também. Então não perca tempo, corre pra Casa das Máquinas, que aqui é o melhor negócio. Pode ter certeza, aqui na Casa das Máquinas você vai encontrar as ofertas mais incríveis esperando por você. Yeah.